sou da Pirelli e vamos ver o que o pessoal da Pirelli tá achando desse evento hoje. Vamos comigo. O dia de hoje tem sido muito legal, a interação com a galera, o clima, é muito emocionante a gente ver os carros, aí a gente já sente aquela vibração, aquela emoção, o som, é um clima totalmente diferente, é novo pra mim, né? Eu nunca estive no autódromo assim, presenciando uma corrida, então pra mim tá sendo sensacional. Oi gente, tudo bem? Evento fantástico hoje, a Pirelli tá de parabéns, vem pra pista. Vem pra pista. Vem pra pista, Pirelli! Vem pra pista! Escape Pirelli na Fórmula 1! Vem pra pista! Vem pra pista! Uma experiência muito legal estar aqui hoje na Fórmula 1 2017 com a Pirelli, podendo ver todo o trabalho de uma equipe, de uma empresa desse tamanho, podendo ver os pneus na pista e valorizando a nossa marca. Muito obrigada. Eu acho que foi um evento muito legal, é uma confraternização com o pessoal, a gente não vê muitas pessoas faz muito tempo e aqui acaba se encontrando todo mundo, né? Muito bom o evento da Pirelli, parabéns. E que continue tendo nos próximos anos. Potência não é nada sem controle.